E aí, manos, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games. Hoje estamos aí no My Summer Car. Galera, continuando a nossa série, né? Hoje nós vamos dar um jeito de conseguir o nosso relógio, ó, porque eu não tenho, né? Sabadão tá rolando aquela festa, né? Aonde a gente pega o relógio. Então é lá que nós vamos pegar o nosso relógio. Mas antes disso, um lanchinho básico. Eita, salsicha? Ah, não, é pizza, tá. Mas antes o lanchinho básico, né? Vamos comer aí. Come também. Tomar a nossa água, né? Matar a sede daquele jeito. Avermelhou também ali. Vamos acabar com essa mosca, né? Tomando uma ducha e indo limpo lá pro negócio. Apesar que a gente vai fazer a maior folia lá no troço, né? Então. Não dá muito problema, não. E é isso aí, galera. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, não se esqueçam. Se inscrevam no canal, deixem um like aí e acionem as notificações, beleza? Tá saindo vídeo novo de segunda a sexta-feira. Beleza, galera? E seguinte, não deixa pra depois, tá? Já vai se inscrevendo agora. Muito importante pra mim, muito importante pro canal, pra dar esse apoio pra gente. Show? Dá aquele likezão que ajuda a dar bastante engajamento aí também nos vídeos, tá? Deixa um comentário aí o que vocês estão achando da Play, o que vocês estão achando da série. Fechou? E é isso aí. Bora lá. Cadê o mosquito spray? Já sai me mijando mesmo do bagulho. Vamos usar todo o mosquito spray. Pra acabar com essa mosca. Eita, mosquitinho nojento. Não sei se é mosca ou mosquito. Mas não faz muita diferença saber também, né? Eita, acendi o bagulho. Tá bom. Tá. Nós não vamos com o nosso Satsuma, tá? Nós estamos. Opa, faltou apagar a luz, né? Nós estamos guardando ele. Né, para fazer o rally. E agora nós também temos o nosso outro carro. Ele precisa de uma pinturinha, precisa de um trato fino nele, né? Mas isso aí não dá nada, a gente vai fazer com o tempo. Deixa eu só pegar a chavezinha aqui, porque no último episódio que a gente pegou ele, a gente não regulou o motor dele, né? Aí. Não peguei da minha caixa de ferramentas que fica no Satsuma porque eu não quero. Agora aqui. Vamos puxar a presilha, né? Beleza. Eu vou ligar o motor ainda. Primeiro eu vou afrouxar a pecinha dele ali. Eita, abre isso aí, rapaz. Ah, eu fechei o capô. Aí, beleza. Top, top, top. Vamos girar bastante ali pra cima, que ele vai dar aquele barulho chato pra caramba. Deu, já deve estar suficiente. E o carro não vai apagar e a gente regula. Vamos ver. Olha, não deu barulho chato. Tem que um. Agora deu, ó. Então é só voltar um pouquinho, ó. Deu barulho, volta um pouquinho. Ele para o barulho. Tá regulado. E agora nós temos um carro de tração traseira com força. E quem é que estará me ligando logo no sábado à noite? Não tem o que fazer, não? Vamos ver. Ah, o pedido. Cara, tranquilo. O pedido é referente ao computador aquele que eu fiz. Aí. Aqui. Só que pra pegar aquele computador lá, né? A gente precisa ter pelo menos 6 conto. E eu não tenho. Então, por enquanto, vou deixar lá mesmo. Bora pra festa. Vamos ver qual é que é. Ó, ó. Já saímos na traseirada aqui, ó. Aí, já rodei várias vezes. Putz, achei que eu ia atolar o carro agora. Atolar o carro não é bom, não. Eu tenho que pegar as outras partes desse carro aqui também, né? Mas, enfim, não é momento pra isso. Ah, se bem que eu acho que. Peraí. Peraí. Só um pouquinho. Fica aí, tio. Eu acho que tem uma parte. Ah, mas tá longe. É, tá longe. Vamos deixar isso pro próximo. Né? Deixar isso pro próximo, que tá muito longe pra ir até lá. Vamos botar o cinto aí. Fechou. Vambora. É, eu podia ter centralizado melhor o volante, né? Mas não dá nada. Aqui já tá de bom.
Tá nada, isso aqui tá me irritando na boa, galera. Bah! Fiquei muito torto no carro. Aí não dá. Eu não consigo dirigir assim. Eu preciso estar com... A gente precisa estar bem centralizado, senão fica muito ruim. Aí? Ah, melhorou. Ih! E como melhorou? Fechou. Bora. Essas rodinhas aqui derrapam. Nossa senhora. Na terra isso aqui é um limo. Qualquer coisinha, ó. Qualquer pisãozinho que dê na tração traseira na terra com esses pneus aqui dele, credo. Sai totalmente de traseira. Putz, será que vai chover, velho? Tem umas nuvens fortes aí, hein. Ah, não podia chover. Na moral. Enfim. Bora lá pra festa, né? A festa fica depois do mecânico. Ah, o carrinho anda bem, hein? Não, nosso carrinho anda bem, pode parar. Olha! O ricochete é um foguete. Ó, até rimei. É, manos. Bem que eu achei que ia chover, né? E agora não enxerga nada. Maravilha. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Falei que eu não tava enxergando nada. Ai, vai, não atola, não atola, não atola, não atola. Aí, não atolou. Nossa, mas que chuva xarope. Bem que podia acabar logo a chuva, né? Rapaz, tô acertando todas, hein? Olha aí. Ah, vamos pegar a estrada aqui, né? Porque vamos ter que fazer um belo percurso na estrada de chão depois pra chegar lá no negócio. Mas vamos até o mecânico, vamos por aqui. Aí, vamos pisar. Agora é o pisão do ricochete. Engasgar o carro, ó. Ó o engasgo. Nossa, o carro tem giro demais. Que é isso, hein? É, mas o nosso Satsuma tá andando mais, hein? O nosso Satsuma tá dando pau no ricochete. Vamos que vamos. É da frente, doidão. Tô passando. Nossa, escorreguei com tudo. Ai, ai, ai. Bah, não sei o que aconteceu. O carro saiu. Fui frear e o carro saiu com a traseira. Beleza. Estradinha de chão. Vamos agora, né? Porque o único jeito de chegar lá é por ela aqui mesmo. Agora nós temos que pegar a direita, a esquerda aqui. Vamos na esquerdinha aqui, ó. E agora é fazer o chãozinho, né, rapaziada? Não tem muito o que fazer. Vamos no chão aqui. Vamos na boa, né, pra gente não se matar. Ai, ai, ai. Falei na boa pra gente não se matar e quase deu ruim. O carro vem saltitando aqui. Aí, mano, chegamos. Festinha tá bombando já tá rolando. Tá os doidão tudo do carro aí, né? E o cara que a gente tem que pegar tá aqui. Ih, acho que até o carro apagou, não? Não. Beleza. Aí? Festona rolando a toda, hein? Olha lá o maluco, ó. É ele que tá com o meu relógio. Ih, que é isso? Ô, tiozinho, que solitário, tô sendo sozinho. Ih, mais um, ó. Essas músicas não dá pra entender nada. E aí, meu bom? Eu quero o relógio. É? É sério isso? Como é que eu te acerto? Acho que é aqui, né? É. Cara, eu quero meu relógio, velho. Toma. Toma de novo. Toma. Sai. Sai que eu quero o relógio. Caraca, o maluco é resistente, hein? Aí, tá vindo pra cima. Ah, garrafa de 51. Será que se eu tivesse dado a garrafa de 51 pra ele... Ele teria me dado o relógio? Aí, botou de errado.
Pode ser, hein? Pode ser que se eu tivesse dado a garrafa de 51 pra ele, ele teria me dado o relógio. Eita. Ah, esse cara só sabe se defender, velho. Toma, acertei. Vem não, tio. Vamos, cai, rapaz. Nossa, mas o maluco aguenta a pancada, hein? O miserável é um aí, consegui, galera. Derrubei ele. Olha a garrafa de 51 do doidão aqui, ó. Eu acho que se eu tivesse dado a garrafa de 51 pra ele, teria ficado na boa. É, não quebra. Cadê o nosso relógio? Onde é que tá o nosso relógio? Opa! Braço. Vamos tirar esse cara daqui, né? Ah, o relógio tá aqui, ó. Agora a gente tem... acho que eu tenho que apertar o F. Pera aí. Agora a gente tem o relógio. Bah, irado, hein? Pegamos o relógio do doidão, aí. Se ferrou, maluco, se ferrou. Não aguentou aí, não aguentou. Ó, meu relógio novo aqui, ó, tio. Ó, ó. É. Tem que me livrar dele. Vou aproveitar que ainda tá claro e eu tô enxergando. Vamos se livrar desse cara aqui. Galera, cheguei aqui na beira da lagoa. Vou jogar ele na água agora, azar. Esse foi. E caracas, eu não tô enxergando nada. Não, mas é pra cá, é reto aqui. É reto aqui, eu vou chegar onde eu preciso. Tá lá, ó, já tô enxergando de novo. Cara, sumi com o corpo do maluco, né? Tomara que a polícia não venha atrás. E agora nós temos o nosso relógio. E podemos cuidar melhor as horas, né? A gente tá precisando disso, na real, porque, caramba, eu só podia olhar em casa e não sabia se dava pra tempo de passar em outro lugar ou qual é que é. Tava crítica a situação. Mas agora tamo de boa. Vamos dar uma olhadinha aí, ó. É... Nossa, meia-noite já. Beleza. É, a festinha tá bombando ainda, ninguém viu nada. Tamo tranquilo. Será que eu posso bater no segurança? Vou tentar dar uns tapas no segurança. É, não dá. Não dá pra bater no segurança. E esse cara aqui? Ei! O que? O cara tá me expulsando? O cara tá me expulsando da festa, velho. Porra! Não acredito. Ai! Carambola. Aí, ó. O cara me expulsou da festa. Qual é que é teu problema, magrão? Vem cá, então. Me encara. Aí, tá. Desculpa. Já cai fora. Vamos cair fora daqui. Chato. Não acredito nisso. Quis brincar e o cara quis me expulsar da festa. É, onde é que é a luzinha interna aqui? Liga a luz aí. Ah, não é isso. Pera aí. Ha. Aí. Ah, será que eu deixo ligado essa luz? É, vou deixar ligado, né? Beleza. Opa, tô com o freio de mão puxado. Bati em algum carro. Tô nem aí. Problema é de quem tava atrás. Vambora. Eita, nós morreu o carro. Aí não dá, né? É, saiu de lado aqui na festinha, hein? Cara, ah, vou direção cidade, velho. Ou será que era melhor eu ter ido pro outro lado? Não, acho que direção cidade tá de boa. Porque tem um sofá lá na cidade. Bah, se bem que eu não tenho fadiga nenhuma pra dormir, tá ligado? Só tô ficando com sede. Ah, mas tranquilo. Vamos parar pela cidade mesmo lá. E dar um save game. É domingão, aí já anda um pouco o game também, né? E era isso. Ai. Pela câmera de fora, de noite aqui não tem como. Aí é osso.
Aí é osso o bagulho. Vamos dar uma pisada. Vambora. Não comprei o ricochete pra ficar andando de boa. Ficar andando de... Ah! É. Crítico. Nossa, nossa, vou cair no precipício. Ai! Caraca, velho. Nem sei onde eu bati, na real. Ah, não tem varal de ré. Ah, tem, mas não enxergo nada, né? Tá, eu sei que pra cá eu volto pra estrada. Nossa senhora. Ali. Ai, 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 olha isso. Não sei nem onde é que eu me meti. Eu sei que eu botei no meio do poste. Em algum momento eu bati no poste. Tá, mas é pra cá, tô indo certinho. Cidade deve estar aqui pertinho já, que eu tô passando pela fazenda já do cara, né? Cadê a entrada da cidade aqui? Aí é a entrada da cidade. Tá, tá de boa. Ui, quase bati. Que isso, velho? Olha o cara aí no meio da rua. Coitado maluco. E quem é esse aqui? É o Bebo? Rapaz, acho que é o Bebo mesmo, hein? Eita. Ah, vou tirar ele do meio da rua, né? Coitado, cara. Aí. Pelo menos ele não fica no meio da rua. Não, o cara ia ser atropelado ali, certo? Não ia ter como ver o maluco, não. Cantando pneu, vambora. É, ou não, né? A segunda parte de cantar pneu. Aqui. Cara, eu vou deixar o meu carro. Aqui. Fechou. Fecha a porta, pá. E acho que tá rolando alguma coisa aqui no barzinho, se eu não me engano, né? Vamos dar uma olhada. É, o pubzinho tá aí, ó, bombando. Nossa, esse aqui tá mal. O que que nós temos aqui? Uma selva, uma dose de vodka e uma salsicha. Ah, é uma selva aí. É, uma cervejinha faz bem. Boa. Isso aqui eu tenho como fazer? Tem que jogar aqui? Não, né? Ah, tem, ó. Não rolou nada. Sei lá o que eu fiz também. Beleza. Olha o sofá aqui. Ué, o sofá veio parar aqui? O sofá era pra ficar aqui? Que doido. Beleza, galera. É isso aí, esse episódio vai ficando por aqui. Conseguimos o nosso relógio, né? Salvamos o bêbado e nos livramos de um corpo. Irado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não se esqueçam, vão deixando aquele likezão aí, beleza? Vão se inscrevendo no canal e acionando as notificações. Valeu e até o próximo episódio.